E fala, galerinha do YouTube, Pedro Paulo falando aí com vocês. E hoje, desculpa aí, hoje eu tô aqui pra trazer um vídeo de como aumentar o som do seu celular, tá? Então é um aplicativo que você vai instalar no seu celular, que é o Bass Booster. Ele funciona assim, ó, galera. Ó, você vai aumentando aqui, entendeu? Tem várias coisas aqui pra mexer. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Desse Bass Booster. Então, instale e depois você vai lá nessa barrinha aqui, ó, e aumente, né? Fazendo assim, é tipo que você tá, né, indo pro lado. Então, esse foi o vídeo, galera. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo para todo mundo. Compartilhe, comente, inscreva-se no canal e no canal de vlogs, que eu também vou deixar na descrição do vídeo. E é isso, falou e tchau!